Galera, bom dia, boa tarde, boa noite, galera. É só alegria, continua todo. Já está todo vapor a usina Santa Clotilde, galera. Olha aí, ó. Colhedeira de cana da usina Santa Clotilde. Transbordo tudo zero bala. A sua cor azul marinho, olha aí, azul do rei, né? Catorzão da Geisa, 185. Colhedeira da John V, galera. Explorando o nosso Nordeste, olha aí. Esse é mais um vídeo para o nosso canal Explorando Nosso Nordeste. Galera, compartilha nossos vídeos, deixa seu like, ativa o sininho de notificações, se inscreve no canal. Começou o tempo bom, só alegria. É alegria, viu, galera? As usinas moendo, é só alegria, né? Graças a Deus. Tudo movimenta mais. Olha isso, coisa linda, coisa linda. Explorando o nosso Nordeste, viu, galera? Lindo demais, máquina trabalhando, viu? Galera de Pernambuco, galera de Aracaju, nosso querido Sergipe, Alagoas, da Paraíba, Goiás, Mato Grosso, Minas. Forte abraço a todos, obrigado por estar assistindo. Você de São Paulo. Alô, São Paulo, aquele abraço, Rio de Janeiro. A gente tá aqui no canal Explorando o Nosso Nordeste. É a safra 22-23 agora da usina Santa Clotilde. Olha aí, gente. Bonito, galera. Galera, compartilha nossos vídeos, seus grupos do WhatsApp, Telegram, Instagram. Compartilha nossos vídeos, galera. Se inscreve no nosso canal Explorando o Nosso Nordeste. Canal esse que hoje faz um ano, galera. Exatamente um ano hoje, dia 15 de setembro. Muito obrigado a todos vocês que estão apoiando o nosso trabalho, apoiando o nosso conteúdo. E isso é mais um vídeo para o nosso canal Explorando o Nosso Nordeste. É só alegria, galera. Meu pequenininho Davi, forte abraço. Muito obrigado por estar assistindo, galera. Ligeira não, se aborda, que a gente vai acompanhando aqui. Alô, Gilson do Mato Grosso. Alô, Gilson. Meu irmão Paulo. Esse é os transbordos da usina Santa Clotilde. E a colhedeira de cana da usina Santa Clotilde, já todo vapor já, viu? Graças a Deus, que Deus abençoe a moagem. Deu tudo certo, vai dar em nome de Jesus. Porque Deus é pai, não é padrasto, né? Aí, ó. Explorando o nosso norte. E a gente vai estar em todo canto, viu, galera? A gente vai dar um jeito de ir em todas as usinas do estado de Alagoas. E em Pernambuco também, viu? Catorzão da Case 209, 180.
tramposo, tramposo aí, viu, galera? É a usina Santa Clotilde botando pressão. Galera, é bonito, hein? É lindo demais, galera. Olha só. A gente não acompanha, não. Galera, com esse vídeo que eu mando um abraço para todos vocês que estão assistindo, se inscrevendo no canal, deixando seu like, ativando o sininho de notificações. Muito obrigado mesmo, de coração, por você estar apoiando nosso trabalho. Acompanha não, galera. É ligeira demais, mano. Valeu, galera. É mais um vídeo para o nosso canal Explorando Nosso Nordeste. A gente vai esperar ela voltando aí, porque é muito rápida, viu? É rápida, é ligeira demais. Explorando o nosso Nordeste. Olha isso. Pois é, galera, e a gente continua aqui no carregamento de cana picada, a colhedeira de cana da usina Santa Clotilde. Começou ontem a moagem, galera, moeu a faixa das 10h30 da noite. Graças a Deus. Que Deus abençoe a moagem. E já tá aqui a todo vapor aqui, ó, galera, olha. Já tá no vaporzão, viu? E o canal Explorando Nosso Nordeste, registrando as imagens, carregamento de cana de açúcar. Explorando Nosso Nordeste, completando um ano hoje, galera. Um ano de canal. Exatamente hoje, dia 15 de setembro de 2022. O canal de com apoio, primeiramente, Deus, segundo a vocês. Está bombando de tudo, galera. Agradecendo primeiramente a Deus, segundo a todos vocês que estão dando nosso trabalho. Esse trabalho maravilhoso que é no canal Explorando Nosso Nordeste. E a gente lá acompanhando o carregamento, a bicha é ligeira demais, ó. Tu é doido. Tem que ter a senha, né? É como diz a história. Quem tem a mãe não entra não. Olha aí, galera. Graças a Deus a gente conseguiu um equipamento melhor. Pra que a imagem não fique trêmula, né? E que não seja fita. Com uma boa perfeição. Olha isso. Explorando o nosso Nordeste. Galera, é bonito demais. Vamos lá. Eu que estou filmando, galera, acho lindo. Imagino vocês assistindo aí no telão essas imagens aqui no nosso canal, galera. É correria, né? Dá pra não alcançar não. É a máquina colhedeira de cana da John Deere, galera. Tratorzão aí da Geisa. 185 transbordo azul. 0 bala aqui da usina Santa Clotilde. Santa Clotilde fica no município de Rio Lago, Alagoas, você que está no sul do país. Um forte abraço. Galera, eu peço mil perdões, às vezes a gente esquece. Realmente tem muita gente que deixa sua mensagem lá, pedindo para que eu mande um abraço. Às vezes a gente, na hora da filmagem, consegue terminar esquecendo. Eu peço mil perdões a vocês. É.
não fiquem com raiva. Na verdade é esquecimento. Você que tá de Bauru, você de Campo Novo, lá em Goiás, aliás, em Mato Grosso, né? Esse é mais um vídeo para o nosso canal, o Explorando o Nosso Trabalho. É a 407 colhedeira de cana da marca John Deere, a verdinha, né? O operador ali tem a cena, tem a manha, o que tiver a manha não entra não. Tem a mãe ou não entra, meu filho? Explorando o nosso Nordeste. Se inscreve no canal, galera. Deixa seu like, ativa o sininho de notificações. Compartilha nosso vídeo. Ela trabalha com alta temperatura, muito forte a temperatura, viu? Por isso que fica ali, ó, no aguardo o caminhão pipa, para que qualquer problema ele já esteja, ele já está ativo. Olha o bichão aí da Case, aí 180, transporte zero, bala. Esse é mais um vídeo para o nosso canal Explorando Nosso Nordeste. A gente agradece de coração a todos vocês que estão apoiando nosso trabalho, compartilhando nossos vídeos, se inscrevendo no nosso canal, dando aquele maior apoio ao nosso trabalho. Galera, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deus abençoe a todos. Tenha um ótimo dia hoje, dia 15 de setembro de 2022, completando exatamente um ano hoje do canal. Explorando o nosso Nordeste. Valeu, galera.